Eu vou mostrar pra vocês agora que eu mudar de cena. Vocês devem ver alguns tokens. Mentira, velho. Melhor de todos está no meio deles. O primeiro trio: Shizune, Maito Gai e Gemma Shiranui. E o segundo trio: Asuma Sarutobi, Ibiki Morino e Yanko Mitarashi. Todos recentes no anime. Só os brabo. Queria lutar com o Sarutobi também, velho. Cara, então faz o seguinte: eu pego da. A gente, eu e a Saori, a gente pega da esquerda e vocês pegam da direita contra o Sarutobi. Ok. O Uramesh, ele tava todo sorridente, porque, tipo assim, ele tá muito mais solto com vocês. Quando ele chega pra treinar, rapaziada, ele fecha a cara. E ele fica com a cara do Tolkien, do meu personagem. Eu chego sorrindo com a mão aqui, assim, ó. E quando eu vou falar com eles, eu dou essa cumprimentada. Eu vou introduzir eles agora. Cara, vocês chegam e literalmente vocês estão vocês literalmente tentam se encontrar num vestiário. Como se fosse literalmente um vestiário de quadra de futebol, por assim dizer. Vê que eles estão ali se preparando, tá a galera em volta. Você vê que alguns deles são da mesma equipe. No caso, o Gai e o Gemma são da mesma equipe, eles estão ali mais juntos. O Asuma tá num canto e por mais que ele deva ter tipo 14, 15 anos nesse momento, ele já fuma cigarro. Tá já fumando. Boa, caceta. Tem duas garotas, assim, uma tá bem mais de canto que a Anko, e a outra que tá ali no meio sorridente é a Shizune, junto de um outro garoto com a cara de, ou seja, uma cara de mais mal encarado, cabelo branco, que é o Ibiki. Quando vocês entram no... Quando vocês entram no coisa, ele imediatamente... Rola a seguinte reação por parte de um deles. É isso aí! Muito bom, velho. Ai, ai. Eu olho pro Uramesh e falo, esse aí aprendeu contigo, com certeza. O Uramesh tá com a cara fechadona, mano. Eu tô fechadão, tipo... Ele dá aquele soquinho assim na mão. É isso aí, Gemma. Shizune, nós vamos acabar com esses caras. Mostrar o poder do verdadeiro da juventude. Fica a galera assim, Gemma, ele olha com a cara tipo, tá, beleza. Nossa, saúde, tá, gente. Mano, eu vou ter que manter minha postura de mal. Sabe que esse é nosso time, né, Buxu? Não. Ué, já decidiu? Tu não queria enfrentar o Sarutobi? Não, decidi já. Eu vou enfrentar esse aí. Deixa pra mim, vai ser mais divertido. Ele vai aprender uma lição que ele nunca mais esquecerá. Não. Quero enfrentar ele. Ele tem cara de que sabe brigar. Aquele garoto ali sabe brigar? Sim. Tá bom. É um cara de que sabe brigar. Eu não duvidaria do potencial dele. Olha a postura dele. E o Uramesh começa a falar muito sério. Olha a postura dele, olha como ele se comporta. Por mais que ele seja bem extravagante, ele parece saber o que ele tá fazendo. É, com certeza, né, Uramesh? O que tu não tem de sobrancelha, ele tem, né? O Uramesh dá um sorriso. Aí ele volta pra postura séria. É. Eles, tipo assim, eles... Como que funciona esse bagulho? Eles respeitam a gente pra gente ser de um grau maior? Ou... Sim, tem um respeito. Cadê? O Gai é o cara que tá, tipo, super animadão. Como... Esse cara, o Gemma tá, tipo, maquetão, tipo... Caraca, mano, esse é o meu parceiro de time, eu ainda não me acostumei com isso. Muito bom. Shizune tá tipo, mete tipo, não irrita eles, senão eles vão dar essa porrada na gente. Mestre, mano. O outro trio, tipo. Do outro trio, o Asuma tá tipo, fumando cigarro dele e olha pra aquilo mais com a cara de. É, eu lembro desse cara na academia, ele era assim mesmo. O Ibiki tá fechadão e a Anko tá quietinha no canto dela. Eu, inclusive, vou pedir pra vocês um teste de prontidão. Prontidão? É. Vocês conseguem ver as barras de vida e chakra deles? Não. Sim. Sim, eu estou vendo. Só não tem o número, só, né? Só sei que eu critei. Caraca, sei que foi legal. Eita, eu tirei 14, 14zinho, tô ali. Quase critei, hein?
Olha aí, a galera é que brava. Que isso, hein? Os dados hoje estão a nosso favor, hein? César, o Uramesh não faz a mínima ideia, não repara nada, ele tá meio focado no Gai. É. Enquanto o Tira, o Tajima, o Butsuma e a Saori, vocês reparam que essa garota que tá mais de canto, mais quietinha, a Anko, que vocês têm pelo registro, percebem que, tipo, ela usa uma camisa vermelha com uma fishnet por baixo. E vocês reparam que de tempo em tempo ela, tipo, leva a mão esquerda ao pescoço, tipo, a altura do ombro, pescoço, como se algo incomodasse. Ela não tá, tipo, mal, uhum, mas é do tipo, sabe, a pessoa que teve uma, parece que teve uma picada de inseto ou alguma coisa, e daí toda hora incomoda ali. Uhum. Mais ou menos isso que vocês reparam. Ô, garota, tá acontecendo alguma coisa com você? Ah, não. Tá tudo bem. Tem certeza? Sim, tô pronta pro combate. Você tá apta a lutar, garota? Você tem certeza? Tenho sim. Cara, vocês olham no registro dela, é uma... A turma toda deles tem muito potencial, mas ela tem uma questão que chama atenção. Ela faz parte do trio do Orochimaru, treinada pelo Orochimaru. Então, tipo, cara, uma garota que foi treinada por um dos Sanins lendários é, tipo, uma pessoa a se levar em conta. Perfeito. E tem uma expectativa em cima. Pô, cara, eu lembro disso, eu dou uma olhada disso, pro... Então. Vocês sabem, tá no registro deles. Tem, tipo, nome, afiliação, membro de equipe, o sensei, as missões que executou por grau de... por classe D, D, C, B, A e S. Nenhum deles fez missão... S, mas todos eles já chegaram a fazer pelo menos a missão Rank B. Interessante. E aqui, todos eles chegaram a fazer pelo menos a missão Rank B, todos eles já chegaram a enfrentar Shinobis em missão. Bom, eu falo no ouvido assim baixinho do Tajima, você viu que ela foi treinada pelo esquisitão? Eu reparei, estranho isso. Bem, pô, eu puxo os três assim, um bolo, eu falei. É melhor vocês tomar cuidado com essa garota. Ah, eu também tô achando estranho. Vocês estão com medo de uma Shinin que acabou de ser promovida? Vocês estão de brincadeira, né? Não, eu não tô com medo dela. Talvez eu esteja com medo... Do mestre dela. Do mestre dela. Ah, vocês são muito medrosos. O mestre do ultimado não faz nada. É, de fato. Ele é só estranho. Enfim, eu solto vocês assim, volto pra postura olhando pro Gai, o braço cruzado, olhando sério pra cara dele. Eu lembro do que eu senti naquele dia e fico um pouco meio balançada. Bom, garotos, como vocês sabem, estamos num período de paz, mas não podemos ter corpo mole como o próprio Gaia aí já mostrou sua felicidade em estar treinando. Então quero que vocês ataquem pra matar. Quero que vocês realmente ataquem pra gente pra matar. A gente quer saber realmente se vocês são bons. Perfeito, irei atingir tudo com o poder da minha juventude. Ele vai fazer um ok. É daquele ok. Exatamente, mas não ataquem só para matar. Mas lembrem, vocês estão em grupo. Não sejam precipitados. E eu olho pro Butsumi e dou uma piscadinha assim. Eu dou um sorriso. Eu falo. Eu dou uma risada. Eu também dou uma risada e falo. Eu não dou risada. Dito isso, vamos começar. E já tinha o Sharingan olhando para o Triton que eu vou enfrentar. Só pra dar aquele cagaço. O Asuma ele já me chama. Então, quem vai começar? Dá uma tragada no cigarro, só. Quem vai começar? Eu já cuido. Então é pra gente já. O Asuma é pra gente já preparar as armas? Podem se preparar em 5 minutos e encontrem a gente no campo de batalha. Perfeito. Exatamente. Cara, o literalmente o Gai falou: por favor, meu trio primeiro. Calma, garoto, você tá muito exaltado. Seu momento vai chegar. E aí, vocês que definem quem trio vai primeiro. Vocês que são teoricamente senseis aí na situação. Ai, gente, então lá, então a gente que... vai primeiro, né? Eu já tive o Sharingan, ela já tinha o Byakugan. Deixa eles, Uramesh. Vamos aproveitar e descansar. Uhum. O Uramesh encosta na parede de braço cruzado assim e fica olhando de longe, tá ligado?
eu posso ir conversando, né, com o Tajima. Sim, sim. Tajima, o que, é que você pensa da gente fazer nesse momento? Vamos fazer alguma estratégia na qual eles venham pegar algo de nós ou eles tenham que achar algo? Ou que tal a gente pegar um deles? Um dos deles. E eles vão ter que salvar um deles. O que, é que você acha? Bem, a gente primeiro a gente pode ver as habilidades deles, como grupo, individual. E depois a gente pode fazer um teste assim. Pegar alguma coisa nossa ou algo do tipo. Ô mestre, eu posso ter uma conversa com eles antes de começar? Pode. Então, eu puxo todo mundo assim. Tipo, enquanto o pessoal. Os alunos estão se arrumando, eu puxo o pessoal e falo, bom, gente, vamos definir uma coisa então. Para o nosso treinamento ficar parecido e nós podemos passar um bom resultado pro Hokage depois, eu acho melhor a gente manter o treinamento de vocês parecido com o nosso. O que vocês acham? Eu acho que é legal. Então, o que vocês têm em mente? Eu pensei o seguinte. Primeiro, nós fazemos um teste individual com cada um. E depois nós testamos o grupo. É, no caso, o treinamento é realmente uma batalha em grupo mesmo. Três trio contra a dupla. E, tipo, isso o Hokage definiu. É, tá. É mais então, os meus treinamentos com o Jiraiya, ele usou um guiso. Se eles pudessem pegar esse guiso. É, no caso, eu consegui com muito esforço. O mestre Jiraiya realmente é muito rápido. Mas pode ser algo que a gente pode estar replicando aqui. O que vocês acham? Eu acho interessante. Pode ser. Eu acho que um de nós pode ficar com o guiso e eles têm que tentar pegar e o outro defende o que tá com o guiso. Eu tenho uma ideia melhor, hein? Eu gostei. Se cada um de nós ficar com o guiso e o que não pegar o guiso, simplesmente vai ficar amarrado numa árvore e não vai comer. Butsuma. Não, Butsuma. Ai, ai. Butsuma. A gente dá um lamen pra eles, acho que a gente pode fazer isso. Até porque se eles conseguirem pegar um guiso da gente. Olha, eu gosto da ideia de termos um refém. Então. Eu gostei da ideia. Mas aí o problema da ideia do refém é que ele não vai mostrar suas habilidades. É verdade, a gente precisa. Não, ele pode ser pego por nós. O nosso objetivo primeiro é conquistar um refém. Ele vai mostrar habilidades se caso acontecer a batalha, de como ele fugiria dessa batalha sem o time dele. E aí que a gente vê o trabalho em equipe. Vamos lá, então a gente vai ter os guizos, eles vão ter que pegar os guizos da gente. A gente pode esconder os guizos também, se a gente quiser, ou vocês podem usar a estratégia de vocês aí com a equipe de vocês também. Mas a gente poderia fazer com que um deles ficasse de refém. E mesmo assim, eles teriam que pegar o guizo e pegar o refém. Mas óbvio que todos começariam igualmente, entendeu? O que vocês acham? Bom, pra ser bem sincero, eu acho que não vai ser tão fácil pegar um deles de refém. Eles acabaram de se promover por uma turma que realmente tá com um índice bem alto, acima da média. Eles também já fizeram muitas missões fora, então mantemos a ideia do guiso. Se a gente conseguir pegar um deles de refém, acho que inclusive poderia ser até uma reprovação pra eles serem pegos como refém com tanta facilidade. Ah. Eu concordo com o Mitsuma. Eu também, por mim manteria a ideia só do Guinzo. Vamos tentar pegar um deles de refém. Vamos ver se eles conseguem trabalhar em equipe ou é cada um por si, né? Tajima, eu desafio você a trabalhar o psicológico deles. Exatamente o que eu queria fazer com a pessoa que parece com você mais novo. Não, ele é do meu time. Você vai lutar com os outros. Então só vamos. Bom, se a gente conseguir o refém, e se ele entregar a sua equipe, ele também pode ser desclassificado, né? Então. Mas o campo de batalha não é tão grande assim pra gente conseguir pegar o refém. Campo de batalha é uma arena. Imagino, né, mestre? É uma arena, né? Eu acho que pro caso do time deles, né? A Saori e o Tajima sendo ninjas oculares e o Tajima podendo usar um genjutsu muito forte, eles têm uma facilidade um pouco maior de colocar um como refém simplesmente por tirar de batalha no genjutsu. Eu acho que eu e você, a gente pode tentar de alguma forma travar ou talvez imobilizar para tirar mais um de combate e a gente ver como eles reagem. Sim, interessante. A gente pode contar outras técnicas. Eles tentam a deles e a gente tenta a nossa. Eu faço um pra você. Assim. Diga. Faz uma pergunta. A gente considera eles
é, capanga, ou vai considerar ele jogador, é, personagem. NPC? Ele personagem. Ah, é, são personagens, né? Tá. Considera ele de capanga. É isso, eu acho que aí o Uramesh sai e encosta na parede, assim. Na verdade, ele sobe na parte da arena, assim, fica lá abaixadinho olhando ele. É, eu faço mesmo. Não abaixadinho, mas encostado na cadeira, observando. É, eu tô, tipo, bem analisando, tá ligado? Eu não tô só olhando a luta, eu tô analisando pra ver o que ele vai. Sim, então, beleza. Inclusive, se em algum momento precisar rolar algum teste de procura ou prontidão pra ver alguma habilidade específica ou algo específico que eles estão tramando, gostaria de usar. Beleza. É, eu também. Saori e Tajima, vocês começam... Vocês geralmente saem ali da região, vão em direção à arena. Eles estão na arena oposta a vocês. Já se ativaram o Sharingan, Byakugan, coisa do tipo. Percebe que aquele garoto, o Sarutobi, ele puxa um par de soqueiras com lâmina. Uma arma que vocês conhecem como Ayanakaru. Uma arma específica pra você imbuir chakra nela. Perfeito. Meu Shikamaruzinho tá desejando boa sorte pro mestre dele aqui. Saori 15. A Saori rolou um dado só. É, um D8. Ah, rolei dois, então conta só 16. 14 do Asuma, 19 do Ibiki e 15 pra Anko. Como você tem precisão maior que ela, você vai primeiro que ela. Mas o primeiro deles é o Ibiki. Cara, ele... Vocês devem se preparar ali um pouco em volta, ele só fala pra ela: eu vou prendê-lo. Eu vou prendê-lo e vocês atacam. Ele faz alguns selos de mão. E Ino, Saru, Tori, Hitsuji. Jutsu de invocação. Dama de ferro. E Tajima, qual a sua defesa? Reação de esquiva. Beleza. 19. A minha é 25. É, então não acerta. Cara, ele faz o jutsu e invoca isso aqui. Ele invoca um Neko com umas correntes em volta e literalmente ele aparece embaixo de ti pra tentar te cravar. Só que você lê os selos dele, com os selos de mão dele com o seu Sharingan, e daí você dá uma cambalhota pra trás e impede de ser preso dentro da Dama de Ferro. Perfeito. Droga. Droga. Ele faz mais um... Ele faz mais uns selos de mão. Ele tem uma habilidade chamada ponto cego, que permite ele fintar com a ação de movimento. Ele vai contra a Tita Jima, faz um seu Ushin no Jutsu. E ele invoca três clones dele que vão pra cima de ti. Faça um teste de prontidão contra a prestidigitação dele. Cara, é, eu sou imune à finta, né? É imune à finta? Sou imune à finta com o Sharingan. Beleza, ele não sabe disso. Então, cara, ele faz uns buchinhos pra ir pra cima de ti pra te atrapalhar e pra te confundir de onde tá vindo o ataque, só que o seu Sharingan vê através das ilusões dele, que é o Bushin. Não é um clone em si, é só o Bushin padrão, que é ilusivo. Você uhum. vê entre eles e atravessa eles impedindo. Ele só fica tipo: Como ele conseguiu evitar isso? E aí ele tenta sua vez. Eu falo: muito bem, gostei de ver. Eu chego perto dele, olho nos olhos dele e tento paralisar ele. Então, teste de inteligência, certo? Isso, dificuldade 18. Bom que ele é um personagem inteligente. Sim. Eu não queria que fosse, eu queria pegar outro grupo que parece ser mais burrinho. Vamos ver. 22. Ele passa com sucesso. Cara, ele repara que você começa a focar o olho nele, ele repara que você vai fazer algum... que você tá fazendo algum truque com esse seu olho estranho que ele desconhece. E ele imediatamente vira o olhar pro outro lado, impedindo de, sem olhar nos seus olhos, e ele não é pego no seu genjutsu. Perfeito. Eu vou utilizar uma palma aérea do octograma. Beleza, em quem? Eu posso tentar acertar os dois? Só o mesmo não, a palma é uma pessoa só. Só uma, né? Isso. Mesmo aqui. Tá. Eu já tenho duas mãos, beleza. Pode ser, então. Anko. Pode ser o Asuma. Beleza. Tranquilo. Cara, ele vai só com a reação de esquiva dele mesmo, padrão.
Perfeito, você acerta ele com tudo. Grau 3 de dano. Qual que é o seu dano? Bom, meu dano é nível 1 mesmo. Não, mas mas o dano é... É o dano do Jupen. É 5. 5 de dano base? Acho que e... deve ser um pouco mais alto. Deixa eu fazer a conta aqui do Juken. É, porque a Power era 5, é nível 5. Sim, sim, mas tem um... Mais um dano. O dano é destreza dividido por 2, mais 1 de dano de arma. Ah, no caso, 3 de dano de arma, porque você tem Juken 5. É. Isso aí. Metade da destreza mais 3. Isso dá quanto? É minha destreza, né? Ah, metade da destreza mais 3. Destreza é 5 mais 3, 8. Beleza, 8 vezes 3, 24 de dano. Beleza, ele tem que fazer um teste de vigor, se não for de memória, deixa eu ver. Fazer um teste de acrobacia ou força? Isso aí. Dificuldade 19, ele vai de força. Posso escrever? Vamos lá. Só ver se ele cai ou não. Cara, pode escrever, você derruba ele além de pegar um golpe bem certeiro. Bom, eu libero meus impulsos de chakra da palma da minha mão com uma alta velocidade e acerto ele e falo: vamos começar a brincadeira? Ele cai no chão, a Anka, ela olha aquilo ali, ela faz alguns selos de mão. Jutsu Serpente das Sombras! Ela faz um selo de mão. Jutsu Serpente das Sombras! Ela, literalmente, da camisa vermelha dela, da manga, aparece 4 serpentes, literalmente como se extensão do braço dela. E ela vai contra você. Ela estica essa serpente pra ti e ela vai tentar acertar você, Saori. Eu vou de ler movimentos. Beleza. 2d8 mais ler movimentos contra 2d8 mais o combate dela. 2d8 mais 14. É, cara, as serpentes, você vai tentando usar o Sabiaco Gun pra ler o movimento das 4 serpentes, só que elas meio que te flanqueiam, te fintam, e uma delas acerta uma mordida bem no seu pescoço. É um golpe de grau 3, então ela causa... Eu posso ser fintado do mesmo jeito, como sendo tendo de acordo? Não, é só descritivo, não então, foi uma tá finta em si, foi um ataque normal. A ideia é 4 delas, mas... É um pouco difícil de seguir o momento. D6. Você tá com colete, né? Estou. Beleza, então eu já vou destruir o seu colete e ainda vai resvalar 26 de dano em ti. Pô, 26 de dano, pode uma bandidinha de uma cobra? Tinha 4. Cara, eu odeio cobra. Ela prende ali com tudo no teu pescoço. E literalmente, o bote, ela quase não solta do teu pescoço. Muita dificuldade ela solta. Odeio cobras. E aí eu solto a cobra. Menininho, hein? Assuma. Temos uma boa entre nós. Uma cara, boa ele mulher. Vai, ele se levanta com o movimento, ele tá, seu cigarro dele caiu no meio do ataque. Ele dá um sorriso, faz alguns selos de mão. Deixa um fogo. Jutsu bola de fogo. Ele vai tentar usar um cone de um sopro destrutivo em vocês dois. Qual vai ser a defesa de cada um? Vou manter a reação de esquiva. Cara, eu me assustei. Ela gritou. Ela jogou? Ela jogou, 29. Qual foi a defesa que você usou? Primeiro detalhe de defesa. Foi ler movimentos. Beleza. Aqui. O meu vai ser reação de esquiva, como eu já tinha ela falado. Ela vai te esquivar mesmo, vai lá. É, falha a crítica do assunto. Cara, ele, na hora de levantar, ele tá seu cigarro, que ele meio que precisa pra fazer a fumaça dele pra... A ideia dele era jogar a fumaça com o cigarro e incendiar ela com a bola de fogo. Só que aí, como ele tá seu cigarro, ele falha a técnica dele. Então não sai nada. Bom, como eu sou uma médica, eu falo assim: você deveria parar de fumar. Mas, enquanto você não para, você pode começar a treinar. O que você acha? Progressão são bons. Não, vocês têm muito ainda a aprender. O Ibiki, ele olha, vai fazer um selo de mão. Viu que não dava pra pintar o tiro, ele vai fazer o selo de mão.
Dessa vez vai dar certo. Jutsu da Dama de Ferro! Só que dessa vez ele vai usar na Saori. Qual é a sua defesa? Ler movimentos. 25 dele. Meu Deus, me ajuda. Tá vendo? Olha ela, olha ela. Defendeu. Cara, literalmente você lê os selos de mão dele, você vê que ele vai fazer de novo aquela dama de ferro pra te prender. Só que você literalmente esquiva, dá um passo pro lado e a dama de ferro, quando ela aparece por baixo, você ela não consegue te prender. Bom, eu paro ali, né, e faço assim, ó. E dou uma risadinha pra ele. Tajima, sua vez. Rebutsu, ele parece ser bem mais forte do que eu diria. A gente precisa se preparar, hein? É. Eu saio de perto do Ibiki, vou até Anko. Vamos ver você, menino. Vamos ver do que você é capaz. E tento botar ela no Genjutsu também. Beleza. Dezesseis. Ela caiu. Ela cai no Genjutsu, beleza. Eu vou fazer ela... Pode negar disso. Eu vou fazer ela imaginar, cara, que tá lutando contra mim no Taijutsu. Tá? Tranquilo. Ela vai ficar loucona lá, chutando o ar e... Beleza. E qual é o efeito que você causou nela? Paralisia. Ah, tá. Paralisia. Beleza. Efetivamente, ela tá parada. Saori, sua vez. Ela pode ficar lutando sozinha, batendo no ar? Pode. É só interpretativo. Condição é que importa. Bom... Eu estou próximo deles? Como está a minha distância? Cara, eu considero uma distância básica de tipo uns 10 metros de cada um. Tá, beleza. Bom, eu vou de Junken mesmo. E vou no... Na chaminézinha. Na Anko? Não, eu vou no... Na Asuma. Ah, no Asuma, beleza. Se aproxima dele. Ele vai de... Ele vai tentar bloquear. Beleza, pode jogar seu combate corporal contra o bloqueio dele. Nossa. Perfeito, você consegue acertar o golpe dele de grau 3. Beleza, eu... Saori, cuidado pra não matá-lo. Não, não. Não vou matá-lo, não. Pode deixar. Ele vai tentar usar as soqueiras com a lâmina dele, a Zayan Nakaro, pra tentar te bloquear, mas você consegue aparar a lâmina dele e acertar um golpe no peito dele. Qual que é o teu dano mesmo? É 8? Meu dano no Junken, o primeiro, é... acho que é menos, peraí, que eu vou... É uma coisa, é destreza, mais... só que é menos 2. O Junken é dano de 1 já, porque eu tô usando uma, no nível 1. O Juken ele upa junto. Ah, então vai upando juntar. Então, desculpa. Então é a mesma coisa. Então é destreza, é 8, isso mesmo. Beleza. Então 24, grau 3. Cara, você fere bastante. Você tem noção de que se você acertar um outro golpe tão limpo nele quanto esse, você consegue derrubar ele. E além disso, você sela alguns tenketsus dele e tira pouco parte do chakra dele. Nossa, tá sendo Mesh esperava mais desse Sarutobi, sendo bem sincero. Cara, a Anko tá no Genjutsu, ela não tem. É só no segundo turno que ela tem direito. O Asuma ele tá em combate corporal contigo. E literalmente ele prepara as lâminas dele. Você percebe com o seu Byakugan que ele tá imbuindo as lâminas dele com o chakra. E ele vai no combate corporal contra ti. Ele vai tentar te golpear com as lâminas dele. É, eu vou de ler movimento de novo, gente. Perfeito. Tá dando sorte? Eu antes disso... Ah, e o Mesh já tava preparado, olha só. Então, antes disso, você precisa só me fazer um teste de... prontidão. Tá. Prontidão contra o espírito dele. Por que ele não tem um negócio de estar sempre... prontidão? Você tem direito, uma vez por cena, ter um sucesso automático num teste de prontidão procurar ou rastrear. Mas tirando isso, ele não dá nenhum bônus pra teste específico. Tá, então eu não posso utilizar esse momento, né? Pode usar. Você pode usar o sucesso automático se você quiser, mas é uma vez só na batalha.
Eu vou utilizar meu sucesso automático. Perfeito, você repara e você tem uma sorte de reparar a tempo que quando ele vai te golpear, parece que o golpe dele vai errar, só que ele percebe, a lâmina cresce uma lâmina de chakra na borda, estendendo um pouco o tamanho, e isso serviria te pegar desprevenida. Agora é o ataque normal, agora assim, é o combate corporal dele quando você lê movimentos. Isso foi o Assumo, não foi? É o Assumo. Ele tirou 24. Ele faz isso, eu falo, ah, golpe interessante esse. Pena que ele não tá se dando muito bem. Meu lembramento, peraí, é isso mesmo. Só que você tem precisão maior que a dele, então você consegue ler o golpe dele, você vê que a lâmina cresce, você consegue desviar do golpe dele. Mas realmente o truque te chamou atenção, é um tipo de truque. Normalmente shinobis mais de grau mais alto costumam ter truques desse tipo. Eu olho pra ele e, boa garoto, agora tá ficando mais divertido. Parabéns. Droga. Droga. Você é boa. Normalmente a, normalmente a maior parte das pessoas, né, cai pela minha lâmina da minha Ayana Karo. Cara, bem que ele tá ali no meio, ele vai fazer, faz alguns selos de mão contra você, Tajima. Perfeito. Consegue se defender? Vamos ler de ler movimento. Ler movimento, não, desculpa. Reação de esquiva de novo. Tranquilo. 6. Acerta. Tranquilo, dessa vez ele faz o selo e a dama de ferro aparece embaixo de ti antes de você conseguir se desviar e ela te prende. Você está com a condição... Você está impedido, que você não... Você pode reagir, pode fazer coisa, mas você não pode se deslocar. E contra golpes em áreas, a sua defesa cai para 9, fica fixa em 9. Mas beleza. É a sua vez. Perfeito. É por quanto tempo isso aí? Como é que eu faço? Tem um teste pra sair? É até você fazer. Você pode fazer o teste, mas é uma ação padrão. Você faz ou uma jogada de escapar ou de força. Tá, beleza. Aí é ação padrão, né? Eu não posso fazer mais nada depois. Exatamente. Eu vou ficar parado ali então e vou. Muito bem, garoto. Você me pegou. E agora? O que vai fazer? Ele tá a quantos metros de mim? Uns 10 metros. 10 metros? Cara, eu vou abrir uma coluna embaixo dele. Vou fazer uns selos de mão. Estilo fogo. Jutsu dragão ascendente. Beleza, cara, ele vai só de reação de esquiva mesmo. Que merda. É, não acerta ele. Você faz, ele vê a coluna de chamas aparecendo embaixo. Ele salta e dá uma cambalhota impedindo o golpe de acertar ele. Perfeito. Porque ele vai mantendo o selo de mão pra te prender. Saori, sua vez. Bom, eu quero tentar prender de alguma forma o Asuma. Vai tentar agarrar, que é um combate corporal contra a defesa dele. Mas agarrado, em geral, não prende. Você só fica, tipo, segurando um braço, alguma coisa do tipo. Ele ainda consegue lutar normalmente. Eu não quero fazer assim, não. Eu queria... Eu vou de novo no Asuma. Tadinho assim, meu cara. Ele só foca ele, cara. Ele não merece. Ele não merece isso. E. Cara, eu grito, Dani, tente acertar o Ibik. Saori, tente acertar o Ibik. Vamos ver se ele consegue manter a concentração e desviar de você ao mesmo tempo. Tudo bem, tudo bem. Eu tava quase terminando com esse aqui, né? Mas eu vou aceitar a sua opinião. Vamos lá. Eu vou de. Junpei de novo. Só que com ele agora. Você vai sair do combate corporal com a Suma pra ir atrás do Ibik? Ai, isso é. Aonde tu tem que dar. Tu tem que dar aquele passo de. De ajuste, é, mas o passo de ajuste não chega no outro. Tá, então ele tá muito longe. Se ele tá. Não, mas o Junpei ele é ação padrão. Então dá pra usar e. Usar um movimento e utilizar ele, correto? Beleza. Ele é ação livre, quer dizer, tipo. Então, beleza. Então eu vou usar o Junken e vou até o bonitinho do Ibik lá. Beleza, quando você sai de combate corporal, você gera um ataque oportuno contra o Asuma. E ele vai tentar te golpear com a lana dele. 23 o dele. Se eu tomar bomba, vai ser a culpa tua, tá, Jim?
Correto. Tem movimento de KT. Eu acho que nossa amiga tá sofrendo um pouquinho da média. Olha aí. Será? Menos. Será que a sorte dela acabou? 20 de dano. E o seguinte, quando você vai sair de coisa, ele... Não, aqui não. Ele vai, ele dá um golpe baixo, acertando ali o teu calcanhar, ele corta o teu calcanhar, impedindo, dá um corte no teu calcanhar, impedindo que você vá até ele. Você perde seu movimento e tá... Você vai lutar comigo, garota. Garota? É isso que eu ia falar. Garota. Garota. A diferença de vocês deve ser mais ou menos uns 2 anos de idade só, 2 ou 3. Ah, mas pô, mesmo assim, é... Tem quantos anos? De respeito de patente, pô. Bom, agora eu tenho 17. Eu falo isso, tá, Butsuma? 17 é 2 anos de diferença, mais ou menos. É, Butsuma, mas é questão de respeito, de patente. Ela é mais alta, né? Deveria chamar ela de garota. Bom, beleza, isso aqui é o que eu tô agora? É, só você só não conseguiu se afastar dele. Só que você ainda tem sua ação padrão. Tá, minha ação padrão, beleza. Se eu não conseguir me afastar dele, então eu vou dar um tapão nele mesmo. Beleza, ele vai tentar bloquear com a... Vai um Junken, de novo. Vai tentar bloquear com a lâmina dele. Olha aí, gritou. Nossa, ai, que gritou. Isso, arrebentou ele. Pode escolher como você derruba ele. Bom, parece que realmente primeiro eu falo. Garota, não. Meu nome é Saori Hyuga. E o próximo episódio será O Poder da Juventude.